Recolheu o Alisson, vai tratando o jogo individual. Ainda o Alisson, é cercado, só cercou, tentou passar, passou, cruzou, para a grande área, perigou, gol, metendo a sombra, passou, gol, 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 arrebenta, gol! Cruzeiro, arrascaeta, cruzamento, jogada bonita, sensacional de Alisson pela ponta esquerda, driblou, passou e cruzou bem de perto a seta. Tava lá Arrascaeta uruguaio, Jorge de Arrascaeta, meteu a cabeça na bola e mandou pro fundo do gol, fazendo de forma notável, notável, o momento maior do futebol. Muito aplaudido pelos seus companheiros quando eram decorridos seis minutos do segundo tempo. Abre a contagem, Cruzeiro, Arrascaeta em Atubará. Essa é a jogada de Alisson, quando tem confiança, resolveu ir na base da técnica, da habilidade, encarando Edvan, ganhando fundo, fazendo levantamento para ele, Arrascaeta, quem sabe o primeiro de muitos, com a camisa estrelada. Por isso eu tenho que dizer, Arrascaeta, lá dentro, no pedacinho que a galera gosta, de cuca legal, Cruzeiro na frente, dono da festa, 1-0. Marquinhos domina, chutou o rasteiro, para que o Damião girou, Marquinhos vai marcar, chutou, a bola passa, gol, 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 Marquinhos, numa tabela sensacional com o Damião. Que bola para ele, ele chutou forte, rasteiro no canto direito, fazendo outra vez de forma notável, o momento maior do futebol. Atenção, torcida celeste, Cruzeiro balança, balança pela segunda vez as redes do Vila Nova. Marquinhos, camisa 30, quando eram decorridos 18 minutos, até para complementar agora, 2 para o Cruzeiro, totalmente demais, 0 para o Vila em Artúmara. E que trama, Alisson girou dentro da área, achou Henrique, que viu Marquinhos, e aí a tabela, Marquinhos e Leandro Damião, só ajeitando para o baiano, que fechou pelo lado direito da área, um chute seco, rasteiro, bola baixa no canto direito de Thiago Braga, o baiano Marquinhos aumentando a vantagem na arena, Cruzeiro mais do que nunca dono da festa, Marquinhos, 2-0. Cabeça na bola agora do Bruno, toca para fora, dando rebote, volta para o Vila Nova, mas recupera o Alisson, na corrida, sensacional pela ponta esquerda, já deixou batido o seu marcador, tem para frente agora, o Danilo vai tentar bater, se acercou, levou o Danilo fundo, vai cruzar por baixo, pênalti! Pênalti Danilo sobre Alisson, foi de carrinho, ainda recebe a cartão amarelo e pênalti em Atumará. Esse garoto é atrevido, ele é abusado, ele tem muita habilidade, é por isso que se desenha de novo a titularidade de Alisson até na Libertadores. Ele investiu sobre a marcação do Danilo Costa. A bola passou, mas o Alisson ficou. E o Damião vem aí. Atenção, prepara-se Damião. Vai bater de pé da direita. Correu a bola, bateu, bola passa. Gol, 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 gol. Cruzeiro, amigão, Damião, amigão. Tufão, bate forte de pé da direita no canto esquerdo. Fazendo outra vez o momento maior do futebol. Quando eram decorridos, etapa complementar, 26 minutos, 3-0, agora já começa a goleada, 3-0 Cruzeiro, vem Atumará. Pênalti sofrido em cima do atacante Alisson, cometido pelo zagueiro Danilo, e muito bem cobrado pelo Leandro Damião, deslocando o goleiro Thiago, que foi pro canto direito, e a bola morrendo no canto esquerdo baixo, Leandro Damião, terceiro gol do Cruzeiro no clássico, e o gol de número 300 do time, sob o comando do técnico Marcelo Oliveira, 3-0 Cruzeiro. Sobrou agora para Damião, ponta esquerda, Alisson, avança o garoto, Alisson, dominou para a ponta esquerda, vai tentar passar pelo mais dois, tem para frente Danilo, sassaricou, passou, cruzou, bateu no goleiro, vai marcar, Arrascaeta, chegou, gol, passou, passou, gol, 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 gol,
ele aproveitou, bateu de perto à direita. Outra jogada que começou com o Alisson na ponta esquerda. Chute forte, rebatido, rebote. Arrascaeta estava lá e mandou para o fundo do gol, fazendo outra vez o momento maior do futebol. Aí, Arrascaeta. Todo mundo queria que você jogasse assim, marcasse gols. Aí a Arrascaeta tomando moral agora, quando eram decorridos etapa complementar. 30 minutos. Arrascaeta de novo. Camisa 10, agora 4-0 Cruzeiro em Artúbara. E quem estava outra vez pelo lado esquerdo do ataque, encarando a zaga pela novense, Alisson limpou o lance, a batida pro gol, espalmou o goleiro no rebote. Lá estava o baixinho uruguaio, dentro da pequena área, completando de perna direita a bola pro fundo do barbante. Arrascaeta aqui na Arena Jacaré, é de goleada. Arrascaeta, Cruzeiro 4-0.